que era inteiro humano. Fiquei pensando quem é que lembrou de mim. Essa pessoa não falou seu nome e sua voz eu também não conheci. Mas quando eu falei alô, essa pessoa me dizia assim: no Tocantins tem folia girando, baixa tomando, esperando por mim. Pensei, Rael, no Romário, o Boa Aventura na beira do Tocantins. Pensei em alguém da Empoeira, pensei em Júlio ou então é da vizinha. Pensei no meu amigo Ernesto, que Nazaré ficou de ligar pra mim. Pensei no meu amigo Edivan, e de domingo de Tito também caí. Mas os meninos eu estava dormindo, do telefone que tocava era do meu vizinho. Mas eu sou sim, mas sem falar pra Juarez, eu me juro de novo tô no fim. Stop.